uma mulher bonita lá no seu trabalho, aquela cavala, aquela mulher assim 2.0, modelo bem mais novo que a sua. E ela começou a olhar para tu, olhar para tu assim. Você gostou ou não? Dela te olhando. Não fala nada não, maluco. Sua mulher está aí. Eu não estou aqui para... Claro que gostou, maluco. E a senhora não ri não. Que mulher, quando tem homem maneiro olhando para ela, elas gostam. É que elas são discretas. Olha sem nós notar. Elas são falsas. É. É. Porque homem, eu já falei isso aqui. Homem, se passar um mulherão bonitão assim, gostosão, olha como é que o homem olha. Caraca, maluco, Deus é bom pra alguém.